Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da PS4. Desta vez, como podem ver, temos aqui o Gauntlet, um jogo oferecido pela PS4, o PlayStation Network, e vamos então jogar online. Dá para jogar online com os vossos amigos, dá para jogar 4 ao mesmo tempo. Fiz aqui Quick Join e vamos. Easy, claro, então, easy, então. Vou hard, não? Ah, campeão! Não, vamos no easy! Com stress! Com stress, com um bocadinho de medo, mas há campeão, hein? No easy, mas há campeão. Ora, cá está. Vamos ter que escolher um dos quatro personagens. Um dos cinco, peço desculpa. Um dos cinco personagens. Eu que estou com quatro. E como podem ver, só temos aqui disponível este caramelo. Ora, são cinco personagens, mas não sei porque estavam quatro online. Ok. Então sou aqui o mágicozinho. CCKB22, cá está. É o meu nickname na PlayStation 4, por isso quem quiser me adicionar, pode adicionar. Eu jogo com vocês na boa. Não há stress nenhum. Ora, como é que este gajo funciona? Eu nunca joguei com este boneco. Eu costumo jogar com a gaja que tem. Ela ali vem o último que tem um escudo e uma espada, que é mesmo à Bárbara. Conan! Mas assim não, agora sou um tipo Merlin e dá para mandar umas coisas de fogo. Dá para mandar. Como estão ali a ver, fogo para água, para eletricidade, raios, mas não sei porquê, só consigo. Uou! Estas aranhas! Ixi! E a aranha quase que me comia todo! Ok, vamos atrás, eles é que são os campeões, eu só mando aqui uns Kamehames à Dragon Ball para isto. São Goku! É impressão velha para isto, São Goku! Aqui mataste duas aranhas sozinha para isto, hã? Desviar, mas mata-se! Nada, é mesmo assim. Estou aqui para dar apoio. Mas apanho o dinheiro todo, não apanho nada. Como vocês podem ver, tenho ali 12 moedas. E gasto um X da guita, tenho só 12, mas pronto. Eles vão à frente, é normal que apanhe mais coisas. Ora, estou a levar com eles em cima de mim. Jesus, nada longe. Depois, como eles conseguem tipo puxá-los para ele, eu estou só assim de dois ou um coisinho. Só mesmo range. Aqui o Arcane manda muita flechas. O Arcane nice. Resumindo e concluindo, fica com o pior jogador. Fica com o mago. Com o pior jogador, mas pronto. Que interessa tanto a jogar, tanto a ver o jogo. É um jogo muito interessante, muito ao género do Diablo 3. Mas está fixe, está fixe. É fixe para jogar com os vossos amigos. Fazerem umas questzinhas com os vossos amigos. Que não dá para fazer nada, caralho. Bora lá. Bora lá, vá. Anda lá, Conan. Anda lá, pá. Dragon Killer. Isso, Dragon Killer. Vá lá. Ora, aquele frango que vocês estão a ver ali é a alimentação. Ou seja, vocês conseguem subir a vossa energia com aquilo. Ora, isto é um puzzle. Nós temos de empurrar aquela para ali. E pelos vistos temos de andar com ela. Ela rodopia todo para aquilo. Afostes. Mas sozinho, nós somos quatro. Enches porco. Bora. Agora, como se está a ver, temos de puxar o cubo para outro sítio. Está-se mesmo a ver. Vamos lá, se eles não perceberem, eu percebo. Bora lá. Porra, isso. Esse agora é um porro daqui, vá. Está com o empurro, pá. Está aqui, empurro. Tu nasces daqui, isto vai provavelmente ativar qualquer coisa. Sai da frente, chaval! Ai! Aí está! Desapareceu, apareceram dois caramelos, quatro caramelos, seis caramelos. E eu estou um bocado aqui, eles que se percam a energia e comando aqui a isto. Nem me acerta. Quase não aparece nem mais, visto. Pronto, estou ao final deste nível. E está. Conseguimos. Passamos o nível. Patato! Eu fui ganhar menos, mas mesmo assim desbloqueei qualquer coisa aqui, o Wizards. Ora, waiting for host, temos de esperar então que o servidor, o gajo que é o servidor, faça o que tem a fazer. Ele é que escolhe estas merdas todas. Espero que ele nos mande ali então para a esquerda, para o boss. Dungeon of Discord. Bora lá. Não, pai, não, cara, se manda para a esquerda, chaval. Para o outro lado! Isto está agora aí, já. Eu sou este wizardzinho aqui, olha, está ready. Eu fui o primeiro a ter ready. Eu é sempre a seguir.
Já estão todos equipados e tal. Gostava já com esta bonequinha. Muito louca. Com a espada e com o escudo. É fixe que o gajo tipo, parece o Capitão América que te manda o escudo e caraças. É muito fixe. Aí está. É o Arrow, Capitão América e Conan. E eu sou Merlin. Bora lá. Ah, campeão, chaval. Pronto. Aí está. Ok. Deixa-me ir para o fim. Deixa eu ver o gajo ir à frente. Quer dizer que são os super-heróis. Vou colocar atrás. Vê se não me deixam apanhar uma moedinha, caralho. Vê isto. Ixi, vamos para o meio deles. É isso, cá de trás. Ixi, parecem formigas. Vê isto. Cá de trás é que é bom. Não vou apanhar energia quem depois precisar de apanho. Vamos ser todos egoístas. Isto convém quando um gajo joga em equipa. Não andar a roubar as coisas a quem pode precisar. Eu não precisava de energia, não vale a pena estar a apanhar. Podia ser que fizesse falta alguns dos meus companheiros. Ora, vem também de trás. Aí está. Aí está, olha, ele apanhou energia, provavelmente precisa. Estão a vir do chão, já limpar as caramelos daqui. E estão com os outros. Olha, aí está. Toma, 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 sai! Sai, bicho! Sai, bicho feio! Ai, o bicho feio! Aí está, fora! Ora, abriu aqui uma passagem. Vamos então por aqui. Vou mandar buscar meia mais aqui de longe. Pronto, eles perceberam que apanhar dinheiro. É pena, o que podia estar bem feito era o dinheiro ser todo dividido por todos. Por exemplo, se eu como. Isto agora vou ficar atrás. Eu como sou o jogador que está mais atrás, acabo por não conseguir apanhar nada. Como vem, ainda estou com eu e outro, ainda estamos com zero de moedas. Enquanto já vai ali um gajo com 600 e tal moedas. Olha aí a chave. Onde está a chave? Olha, o arqueiro já percebeu que a chave está para aqui. Aí está. Já percebeu. É isso. Traz a chave, menino. Traz a chave. Abre a porta ao pai. Isso. Abre a porta ao pai. Pronto. Não dei nada. Ora, quem precisa de ferro? Aí está. São boias, os gajos limpam todos, o Conan é um espetáculo. Para aquilo, sempre a ceifar. Parece agricultora, para aquilo. Apanham outras a apanhar, eu não vou com os picos, não sou parvo. Bom vocês. Bora, Conan. Ai, é só a guita, eu quero apanhar a guita também. Olha, apanhei uns trocos. Apanhei 24 moedas, mano. 24 moedas é boa da guita, pá. Ora. Fica aí em último, pois claro. Pois claro. Ali o Elf ganhou mais. Pronto. Então. Aqui está. The Beast Lair. Vamos para um boss. Vamos poder mostrar um boss. Tudo ready. Falta só o mesmo caramelo de sempre. Vamos poder mostrar aqui um boss antes de acabarmos o episódio 2. Muito bem. Vamos lá aos 4. Apanhei aqui uns trocozinhos, olha, eu não sou o último. What monstrous creature guards this second shard? Muito pouca, mas está. Os gráficos do jogo até estão muito interessantes, até. Pode-se dizer que. Para um jogo gratuito, está engraçado. Já joguei jogos piores. Ora bem. E vem ele. Um lagarto. Parece um cão crudilo. Beast of Orox. Mandei-lhe aqui uns. Mas há depois aqui outros. Isto não é só o Ender, não. Tens aqui os outros Eds todos atrás de um gajo. Ai, o gajo atropelou. Estou vivo, o que interessa. Já percebi a cena. Já percebi o esquema. O gajo vem a direito para cima de um gajo. E quando faz esta bolinha, ele pula para ali. Então agora, é só manter mais ou menos a meia. Acho que meter a direita depois desviou. O gajo começa ali a estrambuchar. Ah, nada. Tem nada de saber. Ora, aqui está. Não percebo qual quanto é que falta de energia para o gajo. Ah, agora não apareceu, sim senhor. Está mais ou menos a meia. Vai aparecendo aos poucos e poucos. Está bem, isto de princípio é tranquilo. Vamos já ver com os porcos. Já vou. Isto é vidas infinitas, então. Oh, isso é mel, então.
sempre vai ver a cara. Ele está quase a morrer, gajo. Penso eu. Quase, quase. Olha, vamos dando mais um gajo ao chão. Falta um bocadinho. Parece que não acerta o meu gajo, vai ver isto, né? Parece que gasta um escudo. Gente. Não é, mas nem está quase todo lixado já, parece. Vamos dar na boca. Quase. Foi, aqui está. Wizard. Matei o gajo, ganhou uns trocozinhos, ganhou umas guitas, temos pena, umas guitasitas. Pessoal, vamos ficar por aqui. Espero que tenham curtido este gameplay. Gauntlet, um jogo gratuito na PSN Plus. Vocês podem fazer download na vossa PS4. Espero que tenham curtido. Deixem o vosso like e favorito. Não se esqueçam também de subscrever o canal. E partilhem este e os outros vídeos nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Daqui é tudo. CC Kobe. Over and out. Fui. Jump, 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 jump